Olá, minha querida amiga e inscrita do canal, senhora Noemi. Hoje eu peguei minha família, que aqui está Madalena, minha filha Cássia mais atrás, meu cunhado, meus netos, e viemos aqui para mais uma vez fazer uma gravação para a senhora. Então, pelo que eu vi a senhora conversando comigo, nesse rumo que eu vou puxar aqui agora no Zoom, ficava a tua casa. Porque eu me lembro, na foto que a senhora me enviou, dona Noemi, que essa linha de trem, ela passava rente com a casa, né? Ali está a travessia em nível. E até onde eu entendi, o trem passava próximo da tua casa. Então a tua casa, ela ficava, até onde eu estou entendendo, ali, né, ó. Ó. Nesse trechinho aqui, né, ó. Talvez até aquela casinha no fundo lá seja da época, né? E ali tá vindo mais um trem. Eu vou registrar aqui a passagem dele. Se fazendo relembrar do tempo que a senhora morava aqui. Acabou de ir um para lá. Acabou de ir um para lá. E está vindo esse agora para cá. Então, eu vou registrar para a senhora. Tá vendo? Barulhão forte é uma locomotiva que fica no meio dos vagões. Se são 100 vagões, ela vai ficar no número 51. E ela é controlada através das que estão lá na frente. E normalmente no fundo, ou melhor, no final, tem outra. Vamos ver se esse vai ter. De vez em quando passa uma roda meia torta, é um barulho esquisito.
é bem longo, hein? No final tem uma locomotiva assim, como sempre acontece com trens longos, olha aí, ó, ajudando a empurrar. Aí, dona Noemi, feito exclusivamente pra você. Eu sei que todos os outros inscritos também irão gostar, mas essa pequena homenagem, singela homenagem, é pra senhora. Ou para você que seja. Ali estão meus netos que, quando eles eram menores, eles nunca tinham visto. A minha netinha queimou a mão no trilho. É, meus netos eram menores, eles nunca tinham visto um trem assim próximo, né? Então eu trouxe eles aqui. Além deles não terem visto um trem próximo, também eles não conheciam cabritos, cabritinhos. E ali tem vários cabritinhos. E quando eles vieram aquela vez que eu trouxe, foi uma festa para eles. Depois acabou que eles foram para Minas Gerais e foram morar na roça, já estavam mais acostumados. Mas eles estavam até contando quantos vagões, né? Quantos vagões, Madalena? Madalena, quantos vagões? 125 vagões, 3 máquinas. Duas na frente, uma no meio e uma no fundo. No fundo tinha mais uma, a última. Então, deu 128. Então 124 vagões, 4 máquinas. Duas na frente, puxando, uma no meio, uma ajudando no meio, e atrás, atrás uma outra. Muito bem, agora ali, ó, eles vieram para conhecer, né? Isso há muitos anos atrás, eu acho que o quê? 6 anos atrás. Aí eles vieram conhecer aqui e nunca havia visto na vida deles cabritinho. Hoje eles já estão mais acostumados. Ah, a Madalena falou que eles vieram quando tinha 2 anos. Olha o tamanho desse macho aqui, ó. Além de, opa, desculpa do desenquadramento que eu dei aí agora. Tava olhando pra ele, distraí. Ah, lá tem uma mamãe dando mamar pra molecadinha dela. Ah, só porque eu fui lá, o molecadinho não quis mamar mais. De vez em quando acontecem essas coisas. Lá no fundo tem uns gansos, patos, galinhas, galinha da Angola, garnizé. Oi. Companheiro, tá bem? Tá. Galinhazinha garnizé, galinho garnizé. E ali é onde eles comem bagaços de laranja, né? Ô, gente, tem um sorvete derretendo lá dentro. Tem um sorvete derretendo lá dentro. Não. Que bonitinho ele brincando lá. Ô, fofão, fofona, não é pro comer o dele, viu? Então você me enganou com essa cara de bravo seu. Eu achei que você fosse vindo lá pra cá. Hein, machão? Eu tava na casa do Adélio e fui brincar com uma vez. Fiquei meio preocupado porque eles são espertos. Bobeou, tome. E a pancada quando dá é
é doída. Uma ovelhinha deitada ali sozinha, gente, ó. O que esse cabritinho tá inventando aqui? O cabrito gosta de barranco, gosta de subir nessas madeiras aqui. Interessante, vai. Vai pular? Tá ensaiando de pular? Por que você tá mexendo com a pata desse jeito, hein? Você fala assim, vem cá me tirar daqui, vem cá. Olha o cheiro forte que esse animal macho exala. Desceu de boa. E o cabritinho tá lá com o irmãozinho dele brincando lá. Irmão ou irmã, não sei. Que lá. Muito bem, deixa eu tomar um sorvete com o pessoal ali. Quando tem criança, bobeou, você não come. É, come. Tudo bem. A senhora lembra o que era aquilo ali? Será que era caixa de água? Porque antigamente existiam as caixas de águas assim na beira, né? Não sei. E também não lembro se a senhora, quando morava aqui no Tatu, se a bitola desse trem era essa largura que é hoje. Quando eu trabalhei na FEPASA, a bitola não era dessa largura aqui não, ó. Ela era mais estreita. Parece que são 2 metros, aqui 1,80 m, não sei. E olha, dona Noemi, lá na frente tem um entroncamento. Quando vai um trem, ele desvia ali para a direita, o outro fica guardando ele. Olha lá, desvia para a direita. Aí o outro fica guardando ele. Quando ele entra lá, que todos os vagões, logicamente, já passaram, o outro vem. Foi o que aconteceu com esse trem que acabou de passar aqui, ó. E a linha está bem torta, hein? Tá precisando de fazer uma manutenção caprichada aqui. A senhora deve se lembrar muito bem dessa estaçãozinha, né, dona Noemi? E olha lá o pessoal se alimentando lá. É bom eu dar uma chegadinha lá, porque onde tem criança, geralmente não sobra doce, nem sorvete e nem nada. Mas é assim mesmo, faz parte. Gente, continuando a gravação aqui, na estação de trem, que hoje já não é mais utilizada no bairro do Tatu, eu observei, juntamente com meu cunhado, a prefeitura veio, fez todo o trabalho de recuperação, mas os vândalos vieram e fizeram a parte deles. Quebraram a maior parte dos vidros dessas janelas. Lá dentro tem os banheiros, que era para estar bem arrumadinho para os visitantes. Está tudo entupido e sujo. E isso me causa muita tristeza. A gente que foi criado num ambiente diferenciado, quando vê isso aqui, chega a doer o coraçãozinho da gente. Ué, vem vindo um cachorrinho latindo ali, por quê? Qual o motivo que ele tá latindo, será? O que, que foi? Hã? O que tá acontecendo? Não é comigo não, tô indo pra lá. E hoje eu tive o prazer de conhecer um menininho animado, chamado Carlos Eduardo, alguma coisa que eu não me lembro agora, Dionísio, mais conhecido como Cadu. Só que na hora que eu estava conversando com ele, com o pai, com a irmã dele, eu acabei me esquecendo que eu estava com essa segunda câmera aqui e não registrei esse menino e nem a família dele. Então eu fico devendo aqui. Numa próxima, quando eu encontrar você, Cadu, nós vamos fazer uma gravação junto, você vai ficar no vídeo também. Seu pai acabou saindo, eu acabei distraindo, e por esse motivo eu não registrei você aqui, tá bom? Mas fica tranquilo que da próxima a gente vai fazer uma gravação, creio que nós vamos estar juntos aqui. E eu tentei subir meu drone hoje, dona Noemi, e o app que eu instalei nele
Eu creio que estava desatualizado, porque eu não consegui registrar. O que aconteceu eu não sei. Só posso dizer que eu creio que o app da DJI Fly, que a gente chama, né, o app, não funcionou, tá bom? Mas eu vou voltar. Eu vou voltar e vou fazer a gravação para a senhora ver com o drone por cima. Gente, seguinte. Acabei conhecendo um casal ali. O nome dele é João. O nome dela eu não perguntei. Com a filha. Um casal da cidade americana. E que eu percebi que Deus tem colocado na minha vida só gente boa. Só gente fina. Não sei se eu sou a mesma coisa para as pessoas, mas que as pessoas são para mim, são. Eu sempre falo que Deus tem sido muito misericordioso para comigo, me colocando na minha vida só gente boa. E isso eu estendo para vocês todos que são inscritos do canal. Eu estendo para vocês esse elogio porque vocês me motivam a viver, a gravar, a procurar tirar o máximo que eu possa das minhas gravações, das minhas viagens. Isso me faz me tornar inclusive mais jovem, tanto eu como Madalena. Bom, estou indo aqui sobre a linha de trem. O meu drone hoje, o app não funcionou, não tem problema, mas estou gravando aqui. Ela já foi lá na frente para ver uns vagões que foram descarrilados e eu fiquei de ir, mas aí deu uma enroscadinha muito agradável ali, mas estou indo lá agora. Então eu vou lá ver os restos, né, daqueles vagões, tá certo? Então vamos lá, vou chegar mais perto e continuar a gravação lá. Não, peraí, deixa eu só mostrar meus netinhos que estão voltando. Cansada, Elisa? Tá muito cansada? Uhum, o que que é uhum? Tá muito cansada? Fala, Miguel. E aí? A Helena. Fala, Helena. Uhum, coisa linda. A Madalena que cansou de esperar, né, Madalena? Ah, nós cansamos, nós fomos lá, filmamos o vagão, entramos dentro, tiramos foto. E eu vou lá agora que eu não fiz isso, então eu vou fazer. Mas eu já fiz. Ah, você já fez? Já. Ah, mas eu posso fazer também, não posso? Ah. Bom, aqui tem uma construção. Mostrei. Que eu não sei do que se trata, hein, bem? Mostrei também. O que será que é isso, hein? Era, né? Era não, é. Tá de pé ainda? É, pode ser. Vamos ver. Vamos especular, gente. Vamos andar aqui dentro. Eu admiro essas construções antigas, viu? Eu admiro essas construções antigas. Sempre admirei. O pessoal já veio aqui, já deixou a marca deles. Olha só que construção que utilizava esse sistema aqui, ó. Ainda hoje se usa, né? Mas são poucos que fazem desse tipo de trabalho. A maior parte já faz diretão, né? Nesse espaço aqui dá. Eu pensei que fosse um fogão aqui, alguma coisa assim. Mas agora que eu estou mais perto, estou vendo que não é. Mas aqui tinha fio. Fios, fios, olha lá. Tinha fios por aqui, ó. Aquele ali é onde entra e sai fio. E aqui no chão encontrei ninho de beija-flor. Isso aqui é um. Ninho de beija-flor. Esse aqui é um, que também tem outro. Lugar bom, porque aqui ninguém vem incomodar, né? E abelhas, né? Aqui é uma qualidade de casa, né? De ninho, é, seria nenhum. Tem bastante aqui, ó. Como ninguém vem aqui para desmanchar, então eles vão fazendo. Tem essa outra aqui também. Mas olha que interessante. Que bom que eu pude passar aqui. Madalena também gravou. Mas quando a gente tem um, tem um. Quando tem dois, aí tem um, né? Eu vou ali que eu quero ver aquela outra. Dadinho, quem será que era ali? Tem um gravando, galera. Deve ter que mudar, né?
Ah, você foi lá dentro? Não dá pra entrar lá não. Por quê? Tem um buraco lá dentro. Ladinho, pra que será que isso aqui? Fala pra mim. Ah, é o aviso de lá, né? Hã? Não é aviso de lá? Aviso? É. Eu sei, né? É, quando eu trabalhava existia um aviso. Aí era ligado aquele negócio ali, ó. É isso mesmo, vai lá mesmo. Olha lá, lá em cima tem algo que... Será que é energia solar? Parece. Só que lá na frente não tem... Tem sim, olha lá, buzine. Acabei de ver, ó. Olha lá, a placa lá, buzine. Não, buzine mesmo. É a outra lá, a pit. A pit. A pit e a buzine. Quem tem buzina, a buzina, quem tem a pita, pita. Nossa, você tá todo vermelho. Que isso, coçou? Pescoço? Sim. Nós estamos agora em outra construção. E meu cunhado veio até aqui, ficou um pouco preocupado. Porque é uma construção muito antiga. E ele então não quis entrar aqui. Meu Deus do céu, tem abelha cavalo em cima da sua cabeça. Tem? Tem. Não movimenta. E olha só. Eu estou dentro... Dentro não, estou na janela, né? Tem uma série de alavancas aqui em cima. Que eu não sei do que se trata. Ó. E para baixo tem alavancas também de ferro. Ó. Tá vendo? E aqui tem restos. Tem uma calinha. Né? Tem uma... Eu não sei como é que eu posso chamar isso aqui. Não dá para mim falar. Mas olha só que interessante, ó. Ó. E Madalena tá falando para mim que eu tô debaixo de uma casinha de marimbondo cavalo gravando. Tomara que eles não me peguem. Olha aqui as alavanquinhas que meu cunhado viu. E tem um urubu morto ali. Tem um urubu morto ali. Ih, rapaz, você arrumou o seu aqui. Agora eu vou mostrar ela por fora. Agora eu vou ter que desligar porque eu vou ter que voltar pulando. Senão, vou ser pego por abelhas. Ali onde é que eu entrei naquele vão ali, né? Fiquei de cócoras ali, gravando. Mas olha o que a Madalena viu ali. Era bater minha cabeça. Não é nem... Ei, Madalena, é o cavalo mesmo. Ou se não é o cavalo, deve ser a égua. E se não for marimbondo do cavalo, nem marimbondo do égua, é alguma coisa mais ou menos por aí. Olha o tamanho do bichinho. E eu ali, gente, com a cabeça quase relando. E Madalena só me avisando. Aqui, ó. O que sobrou do telhado. E as mãos que fizeram isso, gente. As mãos que construíram. As pessoas que se empenharam nessa construção no passado. Com certeza alguns deles já se foram, né? Ah, olha quem tá lá no alto. Olha quem tá lá no alto. Um senhor ou senhora urubu? Não sei se é fêmea ou se é macho, então fica por aí mesmo. Tá vendo lá? Tá lá a Madalena, meu cunhado. Tem mais um casal ali. E o pessoal tá lá embaixo brincando. E meu povinho foi embora. Lá pro carro. Agora eu vou voltar pra lá que nós vamos embora. Bom, então, fica aqui. Meu carinho a todos vocês. Em breve, quando tudo correr bem, vamos começar a viajar. E queremos trazer tanto para vocês como para nós também boas matérias. Um abraço a todos vocês. Se inscrevam no canal, comentem, compartilhem. Estamos pensando aí agora no novo nome para o canal. Hoje é canal do Cício e Madalena. E eu estou pensando seriamente em colocar algo assim. Por exemplo, um casal em movimento. Eu acho que vai dar certo. Ali está a Madalena gravando. E meu cunhado que
estava me falando das alavancas que, ele viu lá dentro. Inclusive aquele ferro ali é um dos ferros que lá dentro também tem. Ó. Olha lá. Então até a próxima, pessoal. Um abraço a todos vocês. Que Deus abençoe a todos vocês inscritos e não inscritos que estão passando aqui pelo canal.